Mística Cidade de Deus, capítulo 9, do livro 3, tomo 2, Santa Maria de Ágreda. Preparação final de Maria Santíssima para a encarnação, concedendo-lhe novas graças e dons. O Altíssimo confirma no título de Rainha de toda a criação. As imensas distâncias vencidas pela encarnação. No último dos 9 dias que o Altíssimo empregara para mais perto preparar seu tabernáculo, a fim de santificá-lo com sua vinda, determinou renovar suas maravilhas e multiplicar seus sinais, recapitulando os favores e benefícios que até aquele dia comunicara à Princesa Maria. De tal modo operava nela o Altíssimo, que quando tirava de seu tesouro coisas antigas, conforme Marcos 13:52, sempre lhes acrescentava muitas novas. Esta progressão em maravilhas cabem na distância que vai entre a humilhação de Deus fazer-se homem e a exaltação de uma mulher à dignidade de sua mãe. Para Deus descer ao extremo de se fazer homem, não pode nem precisava mudar, porque, permanecendo imutável em si, pôde unir a sua pessoa à nossa natureza. Mas para uma mulher de corpo terreno dar sua própria substância, com a qual Deus se unisse e se fizesse em homem, parecia necessário vencer distância infinita. Em consequência, a sua mesma proximidade com Deus criaria a medida da distância entre ela e todas as demais criaturas. Lugar de Maria junto a Deus. Chegou, pois, o dia no qual Maria Santíssima chegaria à máxima disposição de proximidade a Deus, para ser mãe sua. Naquela noite, a mesma silenciosa hora foi chamada pelo Senhor, como se disse das precedentes, respondeu a humilde e prudente rainha: "Preparado está meu coração, Senhor e Rei Altíssimo, para que em mim se cumpra o vosso divino beneplácito." Logo foi levada pelos anjos em corpo e alma, como nos dias antecedentes, ao céu empíreo e colocada na presença do trono real do Altíssimo. Sua majestade a pôs ao seu lado, marcando-lhe o lugar que para sempre teria em sua presença. Este lugar foi o mais elevado e próximo de Deus, fora do que estava reservado para a humanidade do Verbo. Excedia sem medida aos dos demais bem-aventurados reunidos. Maria conhece toda a criação em conjunto. Daquele lugar viu a divindade por visão abstrativa, como nas outras vezes. Ocultando-lhe a dignidade de Mãe de Deus, manifestou-lhe o Senhor tão altos e novos mistérios que por sua profundidade e por minha ignorância sou incapaz de os explicar. Viu novamente a divindade todas as coisas criadas e muitas possíveis e futuras. As corpóreas foram-lhe reveladas por espécies sensíveis, como se as tivesse presente aos sentidos exteriores e como se as percebesse com olhos corporais. Conheceu em conjunto toda a estrutura do universo que antes havia conhecido em partes e as criaturas que nele existem distintamente, como se as tivera presentes em uma tela. Viu a harmonia, ordem, conexão e dependência de todas tem entre si e da vontade divina que as cria. Governa e conserva, cada qual em seu lugar e ser. Viu os céus e estrelas, os elementos com seus habitantes, o purgatório, o limbo, o inferno com todos os que haviam naquelas cavernas. Estando a rainha das criaturas em lugar que ultrapassava todas inferior somente a Deus, assim também foi a ciência que recebeu inferior apenas a divina e superior a tudo o que é criado. Os escolhidos fruto especial da redenção. Estando a divina senhora absorta na admiração do que o Altíssimo lhe revelava, correspondendo-lhe com o devido louvor e glória, disse-lhe o Senhor:
minha escolhida e pomba minha. Todas as criaturas visíveis que contemplas, criei com tanta diversidade e beleza e conservo com minha providência. Somente pelo amor que tenho aos homens, de todas as almas que até agora criei e até o fim determinei criar, será escolhido um grupo de fiéis. Serão separados e lavados no sangue do Cordeiro, que tirará os pecados do mundo. Estes serão fruto especial de sua redenção. E gozarão de seus efeitos por meio da nova lei da graça. Uau! E sacramentos que nela lhes dará seu reparador. Meu Deus, meus filhos da divina vontade. Por fim, os que perseverarem receberão a participação da minha eterna glória e amizade. Para estes escolhidos, principalmente, criei tantas e tão maravilhosas coisas. Qual? Se todos quisessem me servir, adorar e conhecer meu santo nome de minha parte, para todos e para cada um, eu criaria tantos tesouros. Uau! E os ordenaria para sua posse. Meu Deus, que emoção. Maria coroada rainha, ainda que houvesse criado uma só criatura capaz de minha graça e glória, torná-la-ia senhora de toda a criação, porque tudo isto é muito menos que fazê-la participante de minha amizade e felicidade eterna. Tu, minha esposa, és minha escolhida e achaste graça em meu coração. Faço-te senhora de todos estes bens, dando-te o domínio sobre eles. Se fores esposa fiel como desejo, retribuí-los, distribuí-los-ás e os dispensarás a quem nos pedir por tua intercessão. Para isto, os deposito em tuas mãos. Consagrando Maria, por suprema rainha de toda a criação, a Santíssima Trindade colocou-lhe na cabeça uma coroa onde estavam gravados caracteres que diziam Mãe de Deus. Ela, porém, ainda não os compreendeu. Os espíritos celestes que os entendiam admiravam-se com a magnificência do Senhor por esta ditosíssima donzela, bendita entre as mulheres, e a reverenciaram e veneraram por sua legítima rainha e senhora de toda a criação. Os anjos reconhecem Maria por sua rainha e senhora. Todos estes portentos eram realizados pelo Altíssimo, segundo a conveniente ordem de sua infinita sabedoria. Convinha que antes de assumir carne humana no virginal seio desta senhora, os cortesãos deste grande rei reconhecessem e reverenciassem sua mãe como rainha e senhora. Era justo e conveniente a boa ordem que primeiro Deus a fizesse rainha e depois mãe do príncipe das eternidades, pois quem havia de dar à luz ao príncipe necessariamente deveria ser rainha, reconhecida pelos vassalos. Não havia inconveniente que os anjos já tivessem conhecimento disso, nem era preciso que lhes fosse oculto. Para a honra da majestade divina, o tabernáculo escolhido para a morada sua deveria ser preparado e enriquecido com todas as excelências de dignidade e perfeição, sublimidade e magnificência que se lhe pudessem comunicar sem faltar nenhuma. Assim foi pelos anjos reconhecida e honrada como rainha e senhora. Semelhança entre Maria e o Pai Eterno. Para arrematar sua prodigiosa obra, estendeu o Senhor seu braço poderoso e diretamente renovou o espírito e potências desta grande senhora, dando-lhe novas iluminações, hábitos e qualidades, cuja grandeza e predicados não cabem em termos terrestres. Era o último retoque e pincelada nesta viva imagem de Deus, para nela e dela ser feita a substância da qual se viria a vestir o Verbo Eterno, imagem por essência, conforme 2 Coríntios 4:4, do Pai Eterno e figura de sua substância, conforme Hebreus 1:4. Mais do que o de Salomão, ficou este templo revestido por dentro e por fora do ouro puríssimo, conforme 3 Reis 6:30. Da divindade, sem que se pudesse nela vislumbrar um átomo sequer de descendente terrena de Adão, ficou toda divinificada com visos de divindade, pois tendo o Verbo divino que saía do seio do Eterno Pai para descer ao de Maria, preparou-a de modo que houvesse a possível semelhança entre a mãe e o pai.
Prodigiosa humildade de Maria. Não me ficam novas razões para explicar como quisera os efeitos que estes favores produziram no coração de nossa grande Rainha e Senhora, não sendo capaz de concebê-los a inteligência humana, como chegarão as palavras para explicá-los? O que, porém, me causa maior admiração pela luz que me foi concedida sobre tão elevados mistérios é a humilde desta divina mulher e a porfia entre ela e o poder divino. Raro prodígio e milagre de humildade é ver esta donzela Maria Santíssima elevada à suprema dignidade e santidade depois de Deus, humilhando-se e aniquilando-se abaixo de todas as criaturas, sem lhe vir ao pensamento de que poderia ser mãe do Messias. E não apenas isto, nem sequer se julgou algo de grande ou acima do que se considerava. Não se elevaram seus olhos e seu coração, e quanto mais era exaltada pelos dons do Senhor, tanto mais humilde era o sentir de si mesma. Justo foi, certamente, que Deus Todo-Poderoso olhasse sua humildade, que por causa dessa virtude todas as gerações a chamassem feliz e bem-aventurada. Doutrina que me deu a Rainha do Céu, amor fiel e desinteressado. Minha filha, não é digna esposa do Altíssimo quem lhe tem amor interesseiro e servil. A esposa não há de amar e temer como escrava, nem tampouco servi-lo pelo salário. Seu amor deverá ser filial e generoso, exatamente por sabê-lo tão rico e liberal. Foi por amor das almas que criou tanta diversidade de bens visíveis para que sirvam a quem serve a Deus. Acima de tudo, a esposa deve apreciar os tesouros escondidos que ele prepara, na abundância de sua doçura para os que o temem. Quero que sejas muito agradecida a teu Senhor e Pai, esposo e amigo, sabendo quão ricas são as almas que por graça chegam a ser caríssimas e filhas suas. Pai Poderoso preparou tantos e tão diversos bens para seus filhos, disposto a dar tudo para um só, se deles tiver necessidade. Não tem justificativo o desamor dos homens em meio a tantas razões e incentivos, nem desculpa por sua ingratidão, pois conhecem e recebem sem medida tantos benefícios. Agradecer a Deus os dons concedidos a Maria. Lembra-te, pois, caríssima, que não és estrangeira na casa do Senhor, a Santa Igreja, mas de sua família entre os santos, esposa de Cristo, alimentada com seus favores e carinhos, já que todos os tesouros e riquezas do esposo pertencem à legítima esposa. Considera de quanto és participante, senhora, goza, pois, de todos como membro da família de Deus e zela por sua honra como filha e esposa tão beneficiada. Agradece todas as coisas como se o Senhor as tivesse criado somente para ti. Ama-o e reverencia-o por ti e pelo próximo, a quem se mostrou tão liberal. Em tudo isto, imita segundo tuas fracas forças o que entendeste que eu fazia. Sabe, filha, que me será muito agradável engrandeceres e louvares ao Todo-Poderoso com fervoroso afeto, pelas graças que seu poder me concedeu desta novena e que superam qualquer humana ponderação. Capítulo 10. O Arcanjo São Gabriel é enviado pela Beatíssima Trindade para anunciar a Maria Santíssima que fora escolhida para a Mãe de Deus, a encarnação no plano divino. Desde infinitos séculos estavam determinados, embora escondidos no segredo da eterna sabedoria, o tempo e hora oportunos para ser manifestado na carne o grande mistério de piedade, conforme 1 Timóteo 3,16. Justificado pelo Espírito, pregado aos homens, revelado aos anjos e criado no mundo, chegou, pois, a plenitude dos tempos. Gálatas 4:4, que apesar de conter muitas profecias e promessas, estavam demasiado vazios. Faltava-lhes a plenitude de Maria Santíssima, por cuja vontade e consentimento todos os séculos teriam seu complemento. O Verbo humanado, passível e redentor, antes dos séculos estava predestinado este mistério.
1 Coríntios 2:7, a ser realizado no tempo por meio de nossa divina donzela. Achando-se ela no mundo, não deveria ser adiada a redenção humana e a vinda do unigênito do Pai. Deus já não andaria provisoriamente em tabernáculos, conforme 2 Reis, 2 Reis 7:6, e casas alheias, mas habitaria definitivamente em seu templo e casa própria, antecipadamente edificada e enriquecida às suas próprias expensas, conforme primeiro... Mais do que o templo de Salomão, com os tesouros de seu pai Davi. Primeiro par, mas eu não sei qual é a... Nossa, gente, eu tô perdida. Primeiro, é conforme o primeiro par, mas eu não sei qual é a... Qual é o livro par? Agora fugiu. 22:5. Chega o tempo para se operar o mistério. Na plenitude deste tempo pré-estabelecido, o Altíssimo determinou enviar seu Filho unigênito ao mundo, conferindo ao nosso modo de entender e falar os decretos de sua eternidade, as profecias e promessas feitas aos homens desde o princípio do mundo, com o estado de santidade que elevara Maria Santíssima. Achou tudo concorde para a exaltação do seu santo nome. Manifestaria aos santos anjos a execução de sua eterna vontade e por eles começaria a realizá-la. Falou Deus ao arcanjo São Gabriel, com a voz ou palavra que lhes intima sua santa vontade, a ordem comum usada por Deus para iluminar seus espíritos é começar pelos superiores, os quais, por sua vez, vão transmitindo essa purificação e iluminação aos inferiores. Assim, chega aos últimos, que foi revelado aos primeiros. Desta vez, porém, abriu exceção, porque o arcanjo recebeu diretamente do Senhor a embaixada de que seria investido. O arcanjo São Gabriel é encarregado de anunciar o mistério a Maria. Ao primeiro sinal da vontade divina, São Gabriel atendeu prontamente, como aos pés do trono, para ouvir o ser imutável do Altíssimo. Declarou-lhe Deus a mensagem que deveria levar a Maria Santíssima, com as próprias palavras que o anjo deveria empregar. Deste modo, o primeiro autor desta embaixada foi o próprio Deus, que a compôs em sua mente divina. Desta passaram ao arcanjo, que a transmitiu a Maria Puríssima. Juntamente com essas palavras, revelou o Senhor ao Santo Príncipe Gabriel muitos e ocultos sacramentos sobre a encarnação. A Santíssima Trindade mandou-o anunciar a divina donzela, que entre as mulheres fora escolhida para a mãe do Verbo Eterno, que o conceberia em seu virginal seio por obra do Espírito Santo, permanecendo sempre virgem, e tudo mais que o mensageiro celeste deveria transmitir à sua rainha e senhora. Todos os anjos recebem revelação da realização do mistério. Em seguida, declarou o Senhor aos demais anjos que, havendo chegado o tempo da redenção humana, dispunha-se para descer ao mundo sem mais demora. Todos tinham presenciado a preparação de Maria Santíssima para a suprema dignidade de sua mãe. Ouviram os espíritos celestiais a voz do seu Criador e, com incomparável gozo e ação de graças, pelo cumprimento de sua eterna e perfeita vontade, cantaram novos cânticos de louvor, repetindo sempre aquele hino de Sião: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus do Universo. Justo e poderoso é Senhor nosso Deus, que vive nas alturas e olha aos humildes da terra.
Admiráveis são todas as tuas obras, altíssimos os teus pensamentos, conforme Salmo 112. São Gabriel Arcanjo. Com singular alegria, obedeceu o príncipe Gabriel ao divino mandato e desceu do supremo céu acompanhado por muitos milhares de belíssimos anjos em forma visível. A figura do legado angélico era de jovem, garborosíssimo, de rara beleza. Seu rosto refulgente emitia raios de esplendor. Semblante grave, majestoso, passos serenos, gestos de grande compostura, palavras ponderadas e eficazes. Entre severo e aprazível, apresentava maior deificação do que os demais que até aquele dia a senhora vira naquela forma. Trazia diadema de singular brilho e suas vestes roçagantes desprendiam refulgência furta-cor. Engastada no peito uma cruz belíssima que representava o mistério da encarnação ao qual se referia sua embaixada. Todas estas circunstâncias despertaram mais atenção e afeto da prudentíssima rainha. Idade de Maria. Este celestial exército, com seu chefe São Gabriel, dirigiu o voo para a habitação de Maria Santíssima, em Nazaré, cidade da província de da Galiléia. Na humilde casa, encaminharam-se para o seu aposento, um estreito quarto despido dos adornos que os mundanos usam para encobrir a própria miséria e privação de maiores bens. Tinha a Divina Senhora, nesta ocasião, 14 anos de idade, 6 meses e 17 dias. Completara anos a 8 de setembro, havendo-se passado 6 meses e 17 dias até aquele em que se operou o maior dos mistérios que Deus realizou no mundo. Retrato físico de Maria. O talhe desta divina rainha era mais alto que ordinariamente têm as mulheres nesta idade. Corpo de grande elegância e perfeita proporção, o rosto oval, gracioso, moreno claro, fronte espaçosa e sobrancelha arqueada. Olhos verdes e escuros, grandes e graves, de indizível beleza e encanto. Nariz afilado, boca pequena de lábios corados. Nestes dons naturais, era tão bem proporcionada e formosa como jamais o foi nenhuma criatura humana. Contemplá-la causava ao mesmo tempo alegria e reverência, afeição e respeito, atraía o coração e o detinha em suave veneração, despertava louvor que emudecia ante tantas graças e perfeições, produzia divinos e inexplicáveis efeitos, enchia o coração de celestes influxos e divinos impulsos para Deus. Oração de Maria ao receber a anunciação do anjo. Seu traje era humilde, pobre e asseado, de cor cinza prateada, composto sem vaidade, com suma honestidade e modéstia. Quando se aproximava a embaixada celeste que não esperava, encontrava-se em altíssima contemplação sobre os mistérios que o Senhor realizara com ela durante os 9 dias anteriores. Tendo-lhe o Senhor confirmado, como acima dissemos, que em breve seu unigênito desceria para tomar forma humana, a grande rainha, confiante nesta palavra, com fervorosa alegria, renovava seus humildes e ardentes afetos, dizendo em seu coração: é possível ter chegado o tempo tão feliz em que o Verbo descerá do Pai para nascer e conviver com os homens? O mundo irá possuí-lo, e os homens, para vê-lo com seus olhos corporais, conforme... Nossa, acabou de vir na cabeça aqui. Baru, né? 338. Nossa, agora fugiu. Tava na minha cabeça o nome da... Eu tô meio cansada já de ler. O mundo irá possuí-lo, e os homens vê-lo-ão com seus olhos corporais, conforme Isaías 45. O outro é Baru alguma coisa, é um profeta Baru, esqueci o nome do profeta. Despontará aquela luz inacessível para iluminar os que se encontravam nas trevas, conforme Isaías 9:2. Ó, quem merecerá vê-lo e conhecê-lo? Quem beijará a terra pisada por seus divinos pés? Oração de Maria. Céus, alegrai-vos, console a terra e todos eternamente o louvem e bendigam,
pois sua felicidade eterna já está próxima. Ó, filhos de Adão, sofredores por causa do pecado, mas sempre obras do meu amado, logo erguereis a cabeça e sacudireis o jugo de vossa antiga servidão. Aproxima-se vossa redenção e já vem chegado vossa salvação. Ó antigos pais e profetas, com todos os justos que esperam no seio de Abraão detidos no limbo, logo chegará vosso desejado e prometido Redentor. Exaltemo-lo todos e cantemos hinos de louvor. Feliz quem vier a ser serva de sua serva. Ditosa a que for escrava daquela que Isaías vaticinou, conforme Isaías 7,14, para sua mãe, ó Emanuel, Deus e homem verdadeiro, ó chave de Davi, que abrirá os céus, ó sabedoria eterna, legislador da nossa igreja, vem, vem, Senhor, a nós, e libertai a escravidão de teu povo, veja toda a carne, tua salvação. Nestes atos de súplica e de outros muitos que palavras não conseguem explicar, encontrava-se Maria Santíssima na hora em que o anjo chegou e estava puríssima na alma, perfeitíssima no corpo, nobilíssima nos pensamentos, sublime na santidade, cheia de graça, toda divinizada e agradável aos olhos de Deus. Deste modo, pois, pode ser digna mãe sua e eficaz instrumento para atraí-lo do seio do Pai ao seu virginal ventre. Ela foi o poderoso veículo de nossa redenção, a qual lhe ficamos devendo por muitos títulos. Merece, portanto, que todos os povos e gerações a bendigam e eternamente a louvam. No capítulo seguinte, direi o que sucedeu com a chegada do embaixador celeste. A encarnação se opera em Maria no estado ordinário da fé. Agora advirto apenas uma coisa digna de admiração para receber a anunciação do Santo Arcanjo e para a realização do alto mistério que se ia efetuar nesta Divina Senhora. Deixou-a o Senhor no estado ordinário das virtudes, como disse na primeira parte. Assim dispôs o Altíssimo, porque este mistério deveria se realizar como sacramento de fé, mediante os atos desta virtude em conjunto com os da esperança e caridade. Por esta razão, o Senhor deixou-a no estado ordinário das virtudes, para que acreditasse e operasse nas divinas palavras. Precedido por estes atos, aconteceu o que direi com a curteza de meus termos e limitadas razões, a grandeza dos mistérios, tornar-me pobre delas para explicá-los. Doutrina da Rainha e Senhora do Céu. Familiaridade com Deus. Minha filha, com especial interesse, te manifesto agora quanto desejo que te torne digna do trato íntimo e familiar com Deus. Prepara-te para isso com grande cuidado e solicitude, chorando tuas culpas, esquecendo e renunciando a todas as coisas visíveis, de modo a não procurares senão Deus. Para isto, te convém pôr em prática toda a doutrina que até agora te dei, e mais que para a frente eu te manifestar. Eu te ensinarei como proceder nesta familiaridade com o Senhor e com os favores que de sua benignidade receberes, concebendo em teu coração pela fé, luz e graça que te conceder. Se antes não te dispuseres de acordo com o que te admoesto, não alcançarás o cumprimento de teus desejos, e nem eu o fruto da doutrina que dou como tua mestra. Valor do ensinamento de Maria. Já que achaste, sem o merecer, o tesouro escondido, a preciosa pérola de meu ensinamento e doutrina, despreza quanto puderes possuir, para só adquirir esta joia de inestimável valor. Com ela receberás todos os outros bens e serás digna da íntima amizade do Senhor e de sua morada eterna em teu coração. Em troca desta grande felicidade, quero que morras a tudo que é terrestre e ofereças tua vontade penetrada de afetos de agradecido amor, procurando imitar-me, ser tão humilde até persuadir-te de que nada vales, nem podes, nem mereces, nem sequer és digna de ser aceita por escrava da serva de Cristo. Humildade. Lembra-te como eu estava longe de imaginar que o Altíssimo me destinava à dignidade de mãe sua.
na própria ocasião em que me prometera sua próxima vinda ao mundo e me incitava a desejá-la com tão ardente amor, nas vésperas deste maravilhoso sacramento, pareceu-me que eu morreria e que meu coração se dissolveria nessas amorosas ânsias se a divina providência não me sustentasse. Ali aviava o meu espírito com a certeza de que logo desceria do céu o unigênito do Eterno Pai. Por outro lado, minha humildade inclinava-se a recear que o fato de eu viver no mundo retardaria sua vinda. Considera, pois, caríssima, os segredos de meu coração e que exemplo é para ti e para todos os mortais, e porque é difícil receber e escrever tão alta sabedoria. Contempla-me no Senhor e em sua divina luz meditarás e entenderás minhas ações perfeitíssimas. Imita-me e anda nas minhas pegadas.